Vina Media. Muito boa noite a você que está em casa. Muito obrigada pela sua audiência. Saiba que agora você entrou conosco e aterrou aqui no programa que é meu, vosso, ri... comigo! Este programa que já é a marca da televisão angolana. Deixar também cumprimentar aqui a minha plateia linda, maravilhosa, apetitosa. Boa noite, plateia! Boa noite! Estão muito bonitos, como sempre. Dizer que vocês são a plateia mais bonita de Angola e arredores. Se você aí em casa não acredita, faça o seguinte. Chega até a nossa produção aqui na TV Zimbo e venha também fazer parte dessa plateia linda e maravilhosa. Se quiser também fazer parte dos nossos conteúdos, fique por dentro visitando o site www.tvzimbo.au. Nós vamos começar o nosso programa com aquele então que vem do Sambila. Ele vem do São Pedro da Barra e vem aqui cheio de bondade, também com maldade, fazer a festa conosco aí em casa para transformar a sua noite de sábado numa alegria. Venha para cá, bondoso! Está tudo em ordem? Bem, obrigado. Bem. Como é que está o Sambila? Samzanga está com fome de cheio. Está quente, está frio, animado. Nunca teve quente, estamos sempre em condições. Conforme Deus quer dar, obedece. Ei, sim senhora, gosto assim, em prontidão. Então, estás pronto? Epa, eu já estou pronto, desde 90. Desde 90? Estou pronto, essa é a sequência, sequência. Então, o meu risco é todo teu. O teu risco? Sim. Cuidado. Bondoso na casa! Ei. Família, boa noite. Boa noite. Tranquilo, né? Família, lá em casa, quem fala para você ser o bondoso, diretamente do bairro São Pedro da Barra, o melhor bairro do mundo, onde a moça que fala pesconço, tem alguém que morre de amor por ela, que elas falam uma zenda, morre por ela também, outro grande à toa, está falando, não consigo lhe esquecer. E falei, isso é uma família de erros já. É, mas o slogan todo mundo em Angola sabe, se roubar é feio, então para mim todos os feios são gatunos. E é quase... É quando falo essa dica, se roubei feio, todos os feios são gatunos, tipo, não é para vocês me crucificarem, né? Por isso que depois eu gosto de retificar, para não falarem que amanhã passou alguém falou que todos os feios são gatunos. Vou dar uma dica, fixe, mano, você quando é feio, fica bêbado. Pelo menos não falar bebedeira que te estragou, percebes? É uma justificação mais séria, mais fixe. O lugar errado de um ser humano é quando é feio, é na igreja. Quem é feio não vai na igreja, por favor. Ei, mano, igreja? Ih, esqueci. Os mais velhos na igreja até podem falar no coração. Irmão, fulano é feio. É feio. Mas criança, criança não esconde. Vai falar, como é que chama o chefe? Peter. Peter, só no exemplo que você é feio, yeah? Não é tipo que você é feio, não. As crianças na igreja, irmão Peter é feio. Irmão Peter é feio. E que desconcentra Peter, sabe o quê? É que a criança fala que você é feio, assim, no exterior. O mais velho fala no interior. Irmão Peter é feio, é feio. E o pastor quando vai pregar fala assim, tudo que Deus fez é perfeito. Percebes? Aí o Peter fica assim, que sou bem feio assim. Assim pastor, tá me instigar. E você vai reclamando o pastor, o pastor também te amolece teu coração. Você fala assim, pastor, quando o pastor vai pregar, o pastor fala tudo que Deus fez é perfeito. É assim que sou bem feio. Assim pastor, tá querendo falar que eu não sou criatura de Deus. E o pastor também é bem calmo. Não perturba o teu coração, meu filho. Tu és o feio mais perfeito que eu conheço. Percebe? Porque, família, vamos ser bem sinceros. Se você é feio, és burro, és sujo, com esses três adjetivos, você tem tudo certo para dar errado. Sabe? Porque a pessoa para dar errado tem que ter atributos. Sabem que a pessoa para dar errado tem que ter atributos. E há mais uma cena também, a cena fixe nisso de dar errado. Eu não sou contra, tipo, eu falo, eu tenho a melhor arte do mundo, que é comédia, stand-up. Uma das artes que eu não curto muito é rapper. Da New School. Isso é rapper, né? A tábua na cabeça. É rapper, né? Não, porque rapper da New School inventam rimas. Ostentam coisas. Talvez falam coisas que não existem. Só na cabeça dele é que é rima. Durmo na sala do meu quarto, conduzo o carro do meu jato. É rapper.
Ele também não sabe se está a falar o quê. Eu já vi um rapper ostentar, tudo dele é melhor. Ele a falar, fica calmo, escuta essa dica. Estás a ver o meu mosquito, também tem mosquito que lhe pica. Por exemplo, você começa a ver cheio. Esse rapper é maluco. É negativo, rapper, né? Eu curto dos culturistas, com isso é que são mais fixe. Mambo dele é podre, mas não é podre, sabe, né? O culturista. Mambo, você fala, se eu dar um bico, não vai sentir a dor, vai sentir o preço. Ele faz bem esse mambo. O culturista é maluco. Culturistas, ei. Mas a cena, mas só basta viver em Angola, é que você vive, passa por essas situações. Mambo fixe também, eu curto bem de Angola, é o quê? É aqui na banda, chega um tempo que você também não sabe quem você é. Só você só que bala, sabe? Só você que bala. E o errado é quando você tem um cambão invejoso. Quem tem amigo invejoso aí? Se você não tem amigo... Tem amigo invejoso? Ok. Se você não tem amigo invejoso, você é invejoso dos teus amigos. Sério. Errado é quando você tem um amigo invejoso. Você vem lhe falar assim, bro. Epa, eu tô a fazer... Faça o preparatório para entrar na UANI. Tá vendo? O teu cambão invejoso? UANI? Você não vai entrar na UANI, mano. Esquece. UANI? Não, não vai entrar na UANI. Não vai entrar na UANI. Tá fazendo preparatório? Tá fazendo preparatório aonde? Lá atrás, em São Pedro da Barra. No São Pedro da Barra, mais? Preparatório bom é na cidade, onde tem ar-condicionado. Vai reprovar? Não, não vai dar certo. Te desmotiva. Ah, você não vai entrar. Tipo, você sai, vai fazer o preparatório, faz a cena, Deus te abençoa, você vai na UANI, bate o teste, entras. Chega no teu tropa, bro. Como é que é? Me deu uma ideia, fiz. Entrei na UANI. O invejoso, tá lá a ouvir. UANI? Qual é o UANI? Universidade Agostinho Neto. Xiii! Você entraste na UANI? Entra na UANI? Poxa, a UANI está a perder peso, já. Percebe? O niga, o invejoso, ele nunca acredita que você pode. É só a instituição perdeu credibilidade só na tua vez. Se você consegue certos mambos, aquele lado você vai conseguir, aquele lado onde conseguiste é que é errado. E ele não para por aí. Quando ele fala assim, você entraste na UANI, vai te falar, UANI está a perder peso. Põe a pausa e fala, ui. Não se preocupa com o quê? O importante não é entrar, o importante é sair. Tá vendo? Dessa dia, o importante é sair. E você fala, pô, você vai me desmotivar. Você entra na UANI, mano. Bate os 5 anos completos, sai. Durante os 5 anos, isso eu fico a falar mal dos outros. Não ficou fazendo nada na vida dele. Bate os 5 anos, saíste, chegaste na tua tropa. Mano, como é que é? Tranquilo, mano? Olha, tava na UANI, bateu os 5 anos, tô aqui fora. Saí. O invejoso o quê? Saíste da UANI? Sai da UANI. 5 anos já passou bem rápido. Sim, sai da UANI. Agora sou engenheiro. Ih, todo jogo para falar, visto, ele é engenheiro, pai grande engenheiro. O invejoso, não parabeniza, amigo. Não se preocupa, tem bom de licenciado desempregado, é velho. Oh, Blas, é mesmo só desmotivar. Ele desmotiva. Você consegue emprego? Não, achei invejoso, ele ri. Invejoso, ih. Você consegue emprego? Não, tô bombado, tô num salo. Mamo tá correndo bem, o invejoso só percebeu que só trabalhar. Só o nigga chega e já fala assim, nem todo mundo que trabalha ganha bem, sabe, né? Nem todo mundo que ganha bem. Pra desmotivar, agora a cena também gato, que eu não curto é. Tá vendo o homem? Quando alguém está uma mulher? O homem tem muita coragem. O homem é feiticeiro. A mulher também, mas o homem, o feitiço do homem é meio estranho. O homem, quando tá mentindo uma mulher, não consegue decorar a mentira. Já a mulher consegue. A mulher, o homem quando está mentindo, a mulher, você pergunta o mambo. Ele quando está mentindo, ele repete o mambo. Por exemplo, está saindo vagueando uma banda, o homem chega em casa, papá, tipo nada. A mulher pergunta, amor, está saindo onde? Ele como está mentindo, vai repetir. Estou saindo onde? Tá vendo? Ele quando pergunta, estou saindo onde? O cérebro dele está procurando mentira. Está saindo onde? Fala, está saindo na casa do fulano. Depois fala, está saindo na casa do fulano. Fala, casa do fulano. Já a mulher não. A mulher, cheia, mulher que me mata. Está te mentindo. Mas justifica a mentira contra a mentira. Ei. Você fala assim, eu vou te mentir. Assim eu vou te mentir, vou ganhar lá o quê? Está mentindo mais. Dá ver quando você fala assim. Está mentindo outra vez. Oh. E a coragem do homem, que eu falo coragem de bruxo, é o homem a conquistar a mulher, está na porta. Tipo, nós vemos Samzanga, São Pedro da Barra. Acontece essa cena. Foste na casa da tua dama, tipo, a casa da tua dama é na outra rua. E já está a ficar tarde. Mas o namoro como é novo. Você está na porta, assim. Está a te falar, amor, vai já. Está a ficar tarde. Você quer ser meio valente? Não se preocupa, amor. Ei, essa banda toda aqui é minha banda. Ei, fica tão calma.
Amor, feito, até fica tarde. Tens que ir já. Agora a tropa também. Todo o bairro, sabe, da barra tem sempre uma tropa em qualquer banda. Sabe, já, não se preocupa. A banda é minha, ajuda a minha passar. Banda é tua, vamos te entrar, vai ver. Né? Você. Você fica aí bem envergonhado. Tanto fala, vamos te entrar. Sabe quando vão te bater? E vão mesmo te bater. Sabe que vão te bater. A frente da tua dama, você só fica assim. Tá assim, vamos te bater, vamos te dar. Tá maluco, né? Você fica repetindo agora, como vão te bater mesmo. Só fica repetindo, portanto, ensinar. Ah, ah, vamos te dar. Vão me dar. Vamos te endereitar, você afinal, mano. Vamos me endereitar. Você sabe que vamos te endereitar. Vão. Lugar errado de procurar mulher, mano. É gueto. No gueto. Se não te dão, você dá. Vou viajar? Se não te dão, você dá. Gueto. É por isso que eu falo, mano. A outra cena fecha, eu ouvi falar, mas nunca ignoram quem não está subsaindo na vida. Esse é um conselho que eu vou dar também para casa. Nunca ignoram quem não está subsaindo na vida. O futuro a Deus pertence. Escapei ignorar alguém e ignorei alguém. Escapei ignorar o Kangadi. Kangadi, meu brado, tipo, não tinha nome. Eu fazia uma munição perto da barra, eu me dei um toque para fazer uma cena, tipo, fui lá, lhe deu oportunidade, e fez uma mudança, hoje em dia Kangadi tornou-se um grande. Não lhe ignorei. Qualquer mambo ligo no Kangadi, Kangadi me safa, vem no meu show hoje. Escapei, lhe ignora, não lhe ignorei, né? Ignorei quem? Trifiner. Ignorei Trifiner. Tem um tropa assinada que edita vídeo também, conforme eu edito vídeo, ele pediu plugins de edição de vídeo. Ele na outra vez com o Trifiner. Basei lá no cubico dele, levamos plugins, um HD com um boi de plugins de edição de vídeo. Logo que abri a porta, aqui, logo que bati a porta, quem abre a porta? Trifiner. Tô vendo bem alto assim. Eu falei, boa tarde. Boa tarde. Eu falei, Cassulho, como é tranquilo, né? Não, obrigado. Eu falei, vem ter conselho nada. E a? Eu tô entrando assim, olha daqui. Eu tô vendo isso aqui, fui assim mesmo, bem alto, fui bem pequena. Eu entrei, pausei assim, se nada me apresenta o bandoso. Conhece Trifiner, né? Isso não conhece. Nem tá vi bem, tem um sono afro que tá mexendo com o mercado. Nem tá vi bem, fala, não conheço, não conheço Trifiner, não conheço. Fala, Trifiner, tu conheço? Não, não me conheces. Nunca fala, nunca obriga ninguém a te conhecer, tá ouvindo? Sim, mocota. Tipo, mas aqui quer chorar. Sim, mocota, tá entendendo? Quando ninguém te conhece, você não pode obrigar para te conhecer. Esse artista? Sim, sou artista. Continua a trabalhar, você, mano, no futuro vai ser alguém. Portanto, meu puto, não me chateia, relaxa, faz a tua carreira. Não obriga a te conhecer, entendeste? Sim, mocota. Ninguém sabe bem desmoralizado. Nós fizemos um programa na grelha. Estava precisando de um famoso para grelhar. Eu falei, eu conheço o Trifiner, vou lhe ligar. Ligo para ele. Quero sentir os abacates. Ela atende? Ela sim. Boa tarde. Falei, Trifiner, tranquilo, né? Sim, meu, obrigado. Tá falando com quem? Falei com o bondoso. Quem é o bondoso? Falei, hã? Você não me conhece, Trifiner? Lembra daqui de quando fui na Curimba, na casa do Sinada, de levar plugins de vídeo? Ele me apresentou, você falou, esse é o nenga que tá fazendo sucesso. E eu falei, ah, esse nenga tá vindo bem, no futuro você é pai grande. Lembra, né? Falou, ah, lembrei, você falou isso assim, que eu não canto nada. Eu tenho que dizer, você vai passar alguém no futuro. Falei, não entendeste bem. Eu falei, você está vindo bem, vai ser pai grande. Vai ser pai grande. O puto falou. Não está entendendo. Eu falei, ah, nós estamos aqui, temos uma cena para fazer, queremos que você venha nos dar uma garra. Ele falou, não está entendendo o que estou falando. Com bondoso humorista. Humorista? Você não me conhece? Eu não te conheço. Você não me conhece? Não, não te conhece, não pode obrigar a pessoa a te conhecer. Quando a pessoa não te conhece, você não pode obrigar a te conhecer. Tens que trabalhar mais, jamais no futuro você vai ser alguém. Vai ser alguém. Obrigado, família Bondoso. Bondoso. Estamos aqui, Selma. Então, Bondoso, vende okay. O teu peixe, tudo pela bancada. Onde é que costumas fazer shows? Onde é que te apresentas, geralmente, nos últimos tempos? Nos últimos tempos. Família, todas as terças-feiras nós estamos na grelha, no Bar dos Colossos, na Vila Lixe. Todas as quintas-feiras temos cobaia, uma noite de teste de piadas em Angola. A primeira e a única noite que o comediante leva lá a piada crua, testa, faz tudo acontecer. A minha página do Facebook é Bondoso On. Vamos, se inscreve, conto contigo, porque não quero mais contar com a calculadora. Também o teu número já está passando em rodapé. Já está passando meu número. Quem quiser o bondoso no seu show, quem na sua casa, na sua festa, sim, quem tu quiser. Quem me quiser. Quem precisar. Sou casado, quem me quiser. Quem quiser, quem precisa. Chama o bondoso. Quem me precisar, tá quem me quiser. Ele é minha gente. Família, obrigado, Deus te abençoe. Bondoso na casa, gostaram? Não. Ei, vão gostar ainda mais, porque agora vem
ela, aquele humorista que está habituado a fazer os seus shows, o seu humor ali, via na estalagem. Venha para cá, Edu Cômico. É o quê? Ei! Edu, é o que então? Um sapato. Um sapato então. Que, o sapato é o seguinte. Eu estava a vir aqui quando me ligaram. Assim que eu estava a vir, estava a me abusar. Olha pão que na ponta é bolo. Descarcei. Peguei no miúdo, lhe dei uma surra. Tem uma tia de lado a vender manteiga. Meti manteiga no sapato, ele fez comer a miúda. Até juízo. Pra parar de abusar. E o sapato ficou lá? Ele fez comer. Não. Não, falar violência em casa é crime. Era na rua, não é crime. Só em casa? Sim. Deixa na parte tirar foto. É. Vai me tirar foto? Sim. Saiu bem, né? Tá bom, vou te então meter no Facebook. Encosta então no, aqui. No Facebook, vou te meter no SapSap. Vou te meter no YouTube. Tá bem, e agora eu vou te meter no meu risco. O risco é todo teu. Você faz matar, é? Boa noite, boa noite, boa noite. Como é que vocês estavam? Como é que vocês estiveram? Como é que vocês vão estar agora? Olha, não vos conto, esse programa não presta. Vocês me convidaram para vir aqui, vão me dar água. Querem me matar? Tem um plano? Eu que trabalho na Angoboca, procurador-geral das bebidas alcoólicas, vão me dar água. Não! Eu quando descobri que o mundo de Noé destruíram com água. Depois no filme do Titanic, a água é que era o rei. Eu odeio água. Eu odeio. Na minha casa até cozinha funge com whisky. Fazer funge ou molho é com cerveja. Você sabe por que eu parei de beber? Uma vez chupei numa maratona aí na estalagem, aí na minha casa. Não tem que se passar da pedonale. Eu bêbado, eu comecei a falar pedonale, mas eu não quero pedar, como é que eu vou dar pedonale? Yeah. Porque o bêbado é complicado, então passei assim direto. Cheguei no separador e tum, sono. Bumbum, ia para aqui, quem vai na vila, a cara vai para quem vai no 1º de maio. Os caras que passaram, fium, que ia para 1º de maio na cara, fium. Eu pensei assim no meu quarto, final é na rua. Mano. Quando eu acordei, estou vendo boi de roupa azul, pensei, eu estou no céu. Afinal, é onde é? Na esquadra. Bebedeira que faz. Outro dia, estou andando com o meu tio, bem bêbado. Nós abraçamos, nós dois bêbados. Bêbado, a boca fica doce. Nós já vi. Meu tio está ali assim, numa rolote da polícia. Esquadra móvel. Tá. Meu tio está ali. Rolote. Falei, tio, não é... Aí não está escrito rolote, está escrito esquadra móvel. Oh, sobre você, Matumbo, no alfabeto. Aí tu a ver rolote. Estamos chegando na rolote, meu tio, olha, só as bandidas, essa hora você não dorme, dá uma cerveja aí. Polícia! Olha, a polícia mais rápida do mundo angolano. Eu basta falar, fulano é pancada. Che! Uma vez também eu vi com um amigo polícia bêbado, um amigo disse, olha, Edu, você como está mais sério, leva a pistola. Falei, tá fixe. Nós já vimos demoramos, patrulhei, caralho, nos colocaram. Quando me empaputaram, jovem, você está andando armado? Eu falei, não, chefe, não é arma, é um simples pistola. Burro, burro, não, tá bom, pode passar. Estou preocupado com a pessoa que está armado. Pô, isso é burrice, mas pistola não é arma, pá. Polícia que faz? Outro dia estão assaltando minha casa, estou a correr na esquadra. Chefe, me fala o quê? Estou a encontrar a polícia, está a ver novela. Está se espernear. Ah, é o quê? Falei, olha, na minha casa estão a assaltar. Está me perguntando, são quantos? Falei, chefe, vamos agora. Ai, oi. Eu falei, corre. Olha, estamos aí. Estamos falando assim, você vai à frente, vai lhes contar. Ô, polícia. Mas como é que eu vou à frente para lhes contar? Olha, a polícia que faz? Eu gosto de ver luta. Eu gosto de ver luta. Eu já tenho neto, Edu como que já tem neto, mas eu gosto de assistir. Quando falam de luta, eu posso estar comendo, vou abandonar a comida. Antes de não te se enganar, Bilo! Não demorou o patrulheiro, começou a recolher à toa. À toa, eu não estou na luta, mas sou mesmo assim. Jovem, boa noite, boa noite. Nos acompanha até na esquadra. Eu pensei, eles estão armados, estão andando com carro.
São homens, são autoridade. Eu sou um pacato cidadão civil. Como é que eu querem que eu lhes acompanhe até na escola? Será que tem medo? Como assim? Não. Epa. Eu comecei que não fiz nada, subi até na esquadra, entramos. Você vai ter que entrar até na cela. Eu falei, vocês são ingratos. Vocês têm medo de vir aqui mesmo armado, vim vos acompanhar. Você quer que eu entre na cela? Não! Olha, me empurra, nada. Olha, eu fiz uma confusão na esquadra, até que o comandante acordou. Eu só quero comandante, agora o comandante acordou. O que é que se passa? Eu falei, senhor comandante, pode exonerar esses camaradas. Eles foram fazer uma busca na minha rua, eu não fiz nada, eu estava só de pé na rua. Me falaram para vir lhes acompanhar, vir lhes acompanhar. Então vir lhes acompanhar, está me falando para eu entrar na cela. Não! Comandante disse, não, tem lógica. Tem lógica. Então, naquele tempo que o caixão estava difícil. Eu, hein? O senhor Zé Maria subiu. Ele subiu graças a mim, mas já não me liga ele. Nós naquele tempo, naquele tempo que os caixão era difícil, não era fácil de roubar, de ter um caixão, então eu roubava o caixão. Não, ele como não está me ligar, como ele já não me liga porque ele ficou bolso, vou lhe estender a vida dele aqui. Então, eu falei, epa, como vamos roubar caixa, tá difícil, vamos começar a roubar caixão, vamos formar um grupo de dois, tá fixe. Pulamos já, seguimos já um óbito, foram enterrar na Santa Ana, pum. Nós depois pulamos, fomos descavamos a caixa. Nós já vi, só saímos fora, patrulheiro em cheio. Zé Maria, ele foi muito medroso. Falei, mamela. Mas eu tenho medo de ir na cela. Eu tenho medo de ir atrás das grades. Você não vai atrás das grades porque você não é bebida. Fica calmo. Deixa comigo. Patrulheiro, boa noite, boa noite. Jovem, você está um preso. Eu falei, por quê? Você está a roubar caixão. Falei, nós? Roubar caixão? Não. Nós nos enterraram nesse cemitério. Nos enterraram nesse cemitério e nós não gostamos do cemitério. Então nós se desenterramos e estamos enterrando outro cemitério. Rápido! Olha, é que a polícia abandonou o patrulheiro com as armas, fugiram. Eu e Zé Maria pegamos no caixão, metemos no patrulheiro. Vazamos vender o caixão, abandonamos o patrulheiro. Eu não sei se tá bom, se roubaram, não sei o quê. Tchau, até a próxima. Mas, falaste a todos os segredos assim do meu chefe aqui. Não, tô chefe de grupo. De grupo. Tem que lhe estender. Você que lhe pôs no grupo, assim isso é dívida antiga. Não, eu, quer dizer, aquele tempo era difícil. Ele mesmo disse, não íamos vender aquele caixão, não ia ser diretor da TV Zimbo. É. Não, não ia ser. Graças ao caixão. Você, Zé Maria, a culpa não é minha. Vocês é que se conhecem, vocês... Era até tempo de defeito que eu não falei aqui. Não fala mais. Uma vez também, vez ele bateu correndo, sozinho, saiu o cadíaco. É azarado ele. Outro dia, lhe mandaram tirar uma pedra no chão, falhou. Ele é azarado. Mas ele é como? Ele é gordinho ou estreitinho? Não, Zé Maria, a estrutura dele. Ele é gordo, mas é um pouco estreito. É um pouco estreito. Ele é harto, também é um pouco cambuta. É careca, mas tem cabelo. Sim, é escuro, um pouco claro. Sim. Não, deixa... Vou deixar a minha rede, né? Rede social é quê? Deixa a tua rede social. Eu antes pensava que rede social é pegar uma carça social e lavar com rede. Não, é bem... o meu contacto está passando o rodapé. Está passando o rodapé. Mas posso falar, mas o rodapé vai estar distraído. Não, o rodapé está certo. Não, fala, não, teu 923-45-74-45. Facebook, é só escrever
Edu-cômico. Tudo, nessa página, tudo é só Edu-cômico. Edu-cômico. Não é Edu-vômito. Cômico. Cômico, sim. Edu-cômico. TikTok, Facebook, Instagram e tudo. Tudo Instagram, YouTube, não sei o que, tudo. Show. O show costuma ser aonde? Olha, tem muita atividade. Vou ir lá com Zé Maria. O Edu, Zé Maria, não lhe leva aí. Não vai me partir as colunas. O Edu-cômico tem um projeto, Edu-cômico, na tua banda. É só ficarem atentos, eu estarei com vocês. Um beijo, essa plateia é maravilhosa. Não macetam só, eu tenho um mau hábito. Então já me olhasse assim para macetar, eu tenho um mau hábito. Eu, quando a mulher cozinha a carne, eu conto as metades, se falta uma metade, tem um óbito no bar. Tchau. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem, Edu, vem cá, Edu, Edu, vem, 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 vem. Você aí em casa, saiba que nós vamos rapidinho para o intervalo, mas voltamos já já. Não saia daí por nada desse mundo, vai beber uma água rápida e volta, porque a segunda parte vai aquecer. Este é o programa Ri. Vina Media.